Bom, pessoal, hoje é daqueles vídeos bem legais de serem feitos. Tô chegando aqui na casa do meu pai. Nós temos um projetinho hoje para fazer. E depois eu conto para vocês. Ok? Então vamos lá. Eu acho que não, pai, porque a caixinha é pequenininha, não adianta colocar muito. É, tem até o espaço, ainda precisa encaixar. Vou segurar aqui, prega ele aqui, ó. Essa nova aí eu tenho pregado aqui lascado. Olha lá, olha o carão dela.